Bom, nós estamos na Reserva Legado das Águas, pertence ao Grupo Votorantim, localizado aqui no Vale do Ribeira, um dos maiores blocos de Mata Atlântica remanescentes do país, e caminhando no Rio de Dezembro, acompanhando os pescadores, projeto Procarnívoros, que desenvolve um trabalho aqui de monitoramento de onças e outros animais, por meio de armadilhas fotográficas. São máquinas fotográficas que ficam instaladas na selva e elas são acionadas por sensores. Quando um animal passa próximo da câmera, ele aciona a câmera, faz uma fotografia e de tempos em tempos os pescadores recolhem essas fotos e usam isso para fazer um inventário das espécies que ocorrem aqui dentro da reserva. E são dados essenciais para você desenvolver medidas de eficiência de conservação, né? Para você proteger o que existe dentro da reserva, você tem que saber o que existe dentro da reserva, em que quantidade, para onde que esses animais estão passando. Então é um trabalho super importante e nós estamos acompanhando aqui, já tem vários registros de onça parda, por exemplo, muitos registros de anta. Foi feita uma foto aqui, o fotógrafo Luciano Canzani fez recentemente uma foto que ficou famosa de uma anta albina, primeiro registro desse animal no mundo, fotográfico, e tá faltando aí a onça pintada. Tá todo mundo na expectativa para quando que essas armadilhas vão fazer o primeiro registro de onça pintada aqui dentro da reserva. Então vamos torcer para essa foto aparecer logo.